O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo disse Jesus aos seus discípulos: O discípulo não está acima do mestre, nem o servo acima do seu senhor. Para o discípulo, basta ser como o seu mestre, e para o servo, ser como o seu senhor. Se ao dono da casa eles chamaram de Beuzebu, quanto mais aos seus familiares. Não tenhais medo deles, pois não há nada de encoberto que não seja revelado, e nada há de escondido que não seja conhecido. O que vos digo na escuridão, dizei-o à luz do dia. O que eu escutais ao pé do ouvido, proclamai-o sobre os telhados. Não tenhais medo daqueles que matam o corpo, mas não podem matar a alma. Pelo contrário, temei aquele que pode destruir a alma e o corpo no inferno. Não se vendem 2 pardais por algumas moedas? No entanto, nenhum deles cai no chão sem o consentimento do vosso Pai. Quanto a vós, até os cabelos da cabeça estão todos contados. Não tenhais medo, vós valeis mais do que muitos pardais. Portanto, todo aquele que se declarar a meu favor diante dos homens, também eu me declararei em favor dele diante do meu Pai que está nos céus. Aquele, porém, que me negar diante dos homens, também eu o negarei diante do meu Pai que está nos céus. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor, que as palavras do Santo Evangelho perdoem os nossos pecados. A liturgia da palavra de hoje, em continuidade do tema da perseverança, do Evangelho de ontem, Jesus falando aos discípulos, diz que o discípulo não está acima do mestre. Isto é, não está imune das perseguições pelas quais passou o próprio Cristo. Sede perseverantes, nos exorta Jesus. Se a mim que sou vosso mestre e senhor me chamaram de Beuzebu, imagina de vós o que não dirão? É preciso ficar atentos e perseverantes. Saber que não estamos sozinhos. O Senhor nos conhece e nos acompanha sempre. É preciso crer, ter esperança de que o mal não tem primazia sobre Jesus. É preciso permanecer anunciando, não se envergonhar ou ter medo. Não conhecerei do meu Pai aqueles que me negarem, diz Jesus. Portanto, é preciso uma fé firme e consciente para que sejamos homens e mulheres de uma profunda fé. Assim, podemos basear a nossa vida totalmente em Cristo e nos desviar das coisas do mundo. É preciso permanecer em Jesus para que por Ele sejamos reconhecidos diante do Pai. Diante dos muitos momentos de perseguição, é sempre importante reconhecer Jesus, saber de sua presença constante e também protetora sobre nós. Sua presença é o que nos motiva a caminhar e a permanecer sempre neste caminho. É isso que o Senhor quer e espera de nós. Façamos então a nossa parte. Um santo dia para você, meus irmãos. Fiquem na paz. Olá, meus irmãos e minhas irmãs, convido a você a se aprofundar mais na leitura da Bíblia. Se você quer entender as Escrituras de uma forma fácil e didática, o canal Jesus no Comando fez uma parceria com a empresa Estudo Bíblico. Nesse material, você terá um rico conteúdo que vai te ajudar a ficar mais próximo de Deus e entender as Sagradas Escrituras. Acesse agora o link na descrição desse vídeo. Deus te abençoe.